água despejando aí. Tem outra ali pra vir. Olha lá, tá vindo um caminhão lá. Me assustei agora há pouco porque eu vi um carro andando de ré. As curvas um cotovelo aqui. É. Olha esse carro, né? Eu olhei lá do alto, tava andando de ré. Eu pensei, será que ele tá voltando porque deu bosta na frente? Mas não, era um caminhão que tava levando ele. Ali, não, em cima, aqui, ó. Isso aí. Eu vou passar lá à esquerda, lá em cima. Vamos lá. Aquele Isso aí, paredão ó. lá. Olha a cachoeira. 4x4. A Cachoeirona. cachoeira ali despejando água. Tá filmando? Ali, ó. Olha, ó. Cachoeira aqui. Você vir aqui no dilúvio. Olha aí. Nossa, ali eu despejo a água daqui. Ó a água jorrando aí. Aqui ó, é uma área de escape aqui, é mais um cotovelo. A gente tem que abrir também porque a gente tá de carreta. Nossa, e a subida ali, ó, o subidão ali. Subida, isso aí. Fazer a curva, fechar, nós também tem que abrir um monte aqui. Vamos com a carreta de 7 metros, olha o caminhão lá, vamos segurar ele. Ele precisa. Isso aí. Bora lá, viu? Tem que coordenar com o motorista da contramão aqui, senão dá bosta. Passar caminhão, um tem que parar.